Fala, rapaziada, dica do dia, esse bichão aí, ó. Corolla. Até esse modelinho foi até o 13, 14, se eu não me engano. 13, 14. Tá escutando um barulho na suspensão, na parte do motorista. Já trocou bieleta, já trocou braço axial, já trocou kit de rolamento de peso. E quando pega um buraquinho, começa um toque-toque no lado do motorista. Então a dica do dia aí, ó, caixa de direção. O porquê? Esse modelo é uma caixa de direção elétrica, caixa seca, né? Ele dá essa folga aqui no meio de curso, ó. Ó, só vou encostar o dedo, ó. Folga de meio de curso. Quando você tira o volante do meio, ele não dá folga, ó. Bota no meio, o volante dá folga. Então é uma folga de desgaste de cremalheira com sem fim. Solução, só outra caixa. Valeu? Tamo junto. É nóis.